tenha horários definidos. Você tem que ter horário de papiro, meu filho. Se você não tem o horário para acordar, para sentar sua bundinha na cadeira, para levantar, para comer, se você não tem, você não vai ser aprovado em nada. Disciplina começa nos estudos. Então, o que que eu fazia? Todo mundo me pergunta, Thiago, qual era a sua rotina para passar na SpaceX? A minha rotina era mais ou menos assim, tá? Eu acordava mais ou menos umas 6h30 da manhã, mais ou menos, não lembro exatamente o horário. Ia levar a minha irmã no colégio, tá? Levava a minha irmã no colégio, voltava, tomava café. Depois de tomar café, eu começava meu papiro mais ou menos por volta das 8 horas. Estudava até mais ou menos umas 11h30, ia buscar a minha irmã no colégio, voltava, almoçava. Depois do almoço, dormia mais ou menos de 30 minutos a 1 hora. Depois disso, mais ou menos umas 2 horas, voltava a estudar. E aí eu estudava até umas 6h30, né? Parava e assistia o Brasil Gente, né? Aquele programa do Datena. Eu assistia todo santo dia. Então, cara, eu tinha horário todo dia para acordar. Meus horários de intervalo, tudo era cronometrado. Horário de almoçar, lógico, às vezes eu tinha que, né, quando eu comecei a ministrar aula particular, né, eu comecei a ministrar poucas aulas particulares para não atrapalhar tanto meus estudos. Depois que passou a prova da SpaceX, aí eu comecei a dar muita aula particular, né, para juntar dinheiro, beleza? Mas o fato é que eu tinha os meus horários definidos. Você tem que ter os seus horários definidos, tá? Então você tem que saber. Muita gente pergunta, se eu estudar, eu tô começando a estudar agora, se eu estudar 12 horas líquidas, será que tem como eu passar? Cara, não tem como você estudar 12 horas líquidas. É impossível. Não tem como. Tá? Não tem. Principalmente se você está começando do zero. E ainda mais hoje em dia, com internet, com notificação, com Instagram, com Facebook, com celular, com uma porra toda chamando a sua atenção. Então, cara, comece devagar. Lembra da paciência? Se você está começando agora, não adianta querer começar estudando 12 horas por dia. Você não vai conseguir, meu filho. Você vai desistir daqui a uma semana. Você vai desistir daqui a uma semana. Né? Ó, a Beth falou que o filho dela gosta de estudar com música, porque quando ouve a música, lembra da matéria. Exatamente. Tá? Isso é o que acontece, mais ou menos, quando você usa os resumos. Né? Você tem uma memória fotográfica. Tá? Quando você olha para a folha, você lembra de assuntos. Tá?